do Porto. Tiro de meta cobrado, goleiro Gilvan levanta a bola na metade do campo, atacante, a bola cai com o Bragantino, briga pela posse de bola, Fabrício Carvalho, esticou na ponta, boa bola, Rodriguinho invadiu, vai bater pro gol, o toque contra Chicão, gol. Bragantino, Chicão de tíbia contra, tentou cortar, jogou contra o patrimônio, bola pela direita, saída rápida do time do Bragantino, cruzamento, Chicão tenta cortar, acaba metendo de canela, de tíbia, do jeito que você quiser chamar, para o fundo da rede. Aberto o marcador do Bragantino, 16 minutos do primeiro tempo, sai na frente o Massa Bruta. Pela direita, o Timão descendo, bola com o Moacir, levantou sozinho de cabeça. Gol! Na marca de 38 minutos do primeiro tempo, descida rápida do time corintiano. Pela direita, Moacir ganhou, levou até a linha de fundo, viu Jorge Henrique chegando na medida, toca cruzando para ele. Jorge Henrique de cabeça põe no fundo da rede, empatando o jogo. Um para o time do Corinthians, um para o Brasil.